Depois da paragem para as seleções, está de volta o melhor futebol. A Liga Francesa brinda-nos com mais um fim de semana cheio de emoção. Tudo começa sábado com o Nice-Rennes. Duas equipas do topo da tabela que sonham em alcançar o segundo lugar da Liga Francesa. Logo a seguir, Saint-Étienne-Marseille. A equipa de Sampaoli também aponta ao segundo lugar e espera vencer na casa de uma equipa em dificuldades. E a jornada termina domingo com o Paris Saint-Germain-Lorient. Mbappé e companhia recebem um adversário com o qual empataram na primeira volta. Dois dias com muito futebol. A Liga Francesa está de regresso. Não perca toda a emoção em direto e em exclusivo nas apps Ligue 1.